Hoje não falaste de Bernabé com a professora Laura Silva. Como se chama? Laura. Onde nasceu? No Funchal. Que função desempenha nesta escola? Professora do segundo ano. O que mais gosta no seu trabalho? Ajudar os alunos a aprender. Se não tivesse esta profissão, qual gostaria de ter? Gostava de ser juíza. Agora vamos às respostas mais rápidas. Um local onde gostaria de viver? Um local onde gostasse de viver? Na Calheta. Uma invenção humana que acha importante? Os carros. Uma invenção humana que gostaria não tivesse sido inventada? Uma invenção que não tivesse sido inventada? Os telemóveis. Qual foi o último livro que leu? O livro do Luís Púlveda. A história de uma andorinha que ensinou um gato a voar. Canta no dois. Canta no dois. Sempre. Que pessoa gostaria de conhecer? Que pessoa que eu gostava de conhecer? O Papa. Quando era criança, como a chamavam? Laura. A maior travessura de que se lembra? A maior travessura? Ter roubado doces. Qual é o seu principal defeito? Teimosa. O que mais detesta? A falsidade. O que mais lhe agrada? A amizade verdadeira. Em que caprichos gosta mais dinheiro? Em roupa. Se fosse para uma ilha deserta, quem e o que levaria? Lava os meus filhos. Qual é o seu maior desejo pessoal? O meu maior desejo pessoal? Gostava de ter muita saúde. Sempre. Os amigos que acham de si? Que eu ando sempre a correr. O que lhe apetecia fazer agora? Terminar a minha aula. Hoje não falaste para o Bernabé com a professora Laura Silva.